Receba as 15 bênçãos reveladas no Salmo 23. O Senhor é meu pastor. A bênção do reconhecimento da sua origem divina. Nada me faltará. A bênção do suprimento eterno. Deitar-me faz em verdes pastos. A bênção da tranquilidade. Guia-me mansamente a águas tranquilas. A bênção da boa orientação. Refrigera a minha alma, a bênção da cura. Guia-me pelas veredas da justiça, a bênção da boa colheita. Por amor do seu nome, que é Eu Sou, a bênção do renascimento e do despertar. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, eu não temerei mal algum. A bênção da fé. Porque tu estás comigo. A bênção da fidelidade. A tua vara e teu cajado me consolam. A bênção da compreensão. Unge a minha cabeça com óleo. A bênção da gratidão. E o meu cálice transborda. A bênção da prosperidade. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. A bênção da mansidão. E eu habitarei seguro na casa do Senhor. A bênção da proteção. E assim será por longos dias. A bênção da eternidade. Essas são as 15 bênçãos que identifiquei analisando o belíssimo Salmo 23. Que você receba plenamente cada uma delas em sua vida. Locução Anderson Motreanjo.